Estamos de volta! Estamos de volta, tivemos um grande problema técnico, falta perigosa para o time do Força Jovem, bola na boca do gol, vamos ver quem sobe na trave! Olha o rebote para fora! Teve desvio do meio do caminho, escanteio pela ponta direita para a equipe do Revelação, que está perdendo para o... Escanteio para o Revelação, o jogo está 2-1, os gols não foram filmados. Cruza no primeiro pau, a zaga corta. Já tenta tirar do campo de defesa. Tenta para o ataque, time do Revelação. Afasta os Força Jovem, falta de ataque. E a iluminação aqui, ó, é outro patamar, como diz o Roger. Aqui é outro patamar. Posse de bola para a equipe do Força Jovem, que vence por 2-1. Agora sim, Roger. Agora podemos dar continuidade. Vai trabalhar, o jogo está 2-1 para o time do Revelação. Bola na metade do gramado. Correção. 2-1 para o Força Jovem, que está de camisa verde, de vermelho e preto. A zaga fura, pode pintar o terceiro. Olha o chute! Balançou! É para o time do Força Jovem. O goleiro aceita aquele piruzaço. O jogador cai pela ponta esquerda, não tá nem aí para discussão. Bota no fundo do bobante, time do Força Jovem. 3-1 já. Já tenta para o ataque. Recupera o time do Revelação. Revelação tenta escapar para o ataque. Preso na marcação, lá vai o número 15. Número 15 abre na ponta esquerda, recebe o camisa número 11. Camisa número 11 preso na marcação, a torcida vai com ele. Vai tentar o cruzamento, tenta a rasteira. A bola toca no zagueiro, tira do perigo, vai no pé de ferro. A zaga tira e afasta do perigo. E vai tentar o Força Jovem para o campo de ataque. Agora só na bafa. Sai o goleiro errado, sai o goleiro. Foi no pé de ferro e ganhou a dividida. Trabalha já no campo de defesa o time do Revelação. Manda para a metade do gramado. Chega a zaga, o líbero com a camisa número 7. E joga de terno, toma de conta da bola. Já entregou a bola errada. Vai na cara do gol. Sai o goleiro do Força Jovem. Defende, tá parado o jogo. Tá parado o jogo, vai pintar cartão. Vai pintar cartão de graça para o jogador do Força Jovem. Cartão de graça para o Força Jovem. Vai entrar o jogador número 14 e vai entrar o número 7. O número 7 do Força Jovem sai e entra o número 7. O número 14 já está no jogo, já está no gado. E a falta e o tiro de meta vai ser cobrado. Goleiro do Força Jovem, o lateral aqui direito de número 8, manda para a metade do gramado. Espocou a bola. Olha a bola. É mais uma tarefa para a diretoria da Lift comprar uma nova bola. A bola espocou, infelizmente. Agora espocou de vez, vai ser cobrado com outra bola. Só tem duas bolas agora. Já trabalha já na metade do gramado, desce o time do Revelação, faz o corte. Força Jovem tira de cabeça, não dá pra ver a numeração do jogador, que atrapalha, bota da boca do gol, sai o goleiro e tira do perigo. Tá com Força Jovem, Sérgio lateral. A bola acabou de espocar nesse momento, no momento da cobrança do tiro de meta do goleiro do Força Jovem. Tenta na metade do gramado, desce o Força Jovem. Acabei de filmar o terceiro gol, vai para o ataque, tá marcado um toque de mão. Tá marcado um toque de mão do jogador do Força Jovem. Falta a favor da defesa do time do Revelação e a torcida pede o fim do jogo. Já manda para o campo de ataque, desce o time do Revelação. Dá de cabeça para a linha de fundo, o goleiro apenas defende, protege, bota a bola nos pés. Vai cadenciar, vai valorizar a posse de bola. Terminou! Não! Vai ter expulso, jogador expulso, tá expulso o goleiro,
É isso mesmo? O goleiro tá expulso? Tá expulso o goleiro. Tá expulso o goleiro. Tá expulso. O juiz resolveu dar o cartão, aplicar o cartão vermelho. Não sei o que foi que houve com o goleiro. Tá expulso o goleiro. Como já o time do Força Jovem já fez todas as mexidas, vai ter que botar um jogador de linha para o gol. Jogador de linha vai para o gol. Jogador de linha vai para o gol. Goleiro fez burrada. Goleiro fez burrada. Goleiro fez burrada e o zagueiro Rua vai pro gol. E o volante, qual é o nome dele? Rua vai para o gol. Rua vai para o gol graças à burrada da... A burrada da diretor, do goleiro do Força Jovem. O Juan, que é jogador de linha, sai da linha e vai para o gol. Vai jogar com a menos o time do Força Jovem. Teve cartão amarelo para a comissão técnica do Força Jovem. E o tiro de meta é cobrado para a metade do gramado. A zaga fura. Olha aí, pode pintar o quarto gol. Defende o goleiro. Olha só, insiste, limpa o goleiro, tira a zaga do perigo. Já manda para a metade do gramado, tá com um a mais o time do Revelação. Tenta um precioso, milagroso gol de empate. O jogo tá acabando. Tenta a tabela, lá vai Jael. Já limpa a jogada, camisa 14. Chama ele, olha para o chão, gira para cima de dois. É delegado da partida. E a zaga faz o corte. E a zaga faz o corte. E vai tentar arremessar o esqueleto, o time do Força Jovem. Já manda para a metade do gramado, dá um coice na bola o time do Revelação. Afasta o camisa 7 do time do Força Jovem. Agora é o Jael. Lavar o 21, chega, zaga, mas foi marcada a falta. É falta a favor do Força Jovem, que está vencendo por 3-1. Tá vencendo por 3-1 no marcador. É 3-1, né? 3-1, tentando fazer o quarto gol com um a menos. 3-1. Não tá valendo. E lá vai o Força Jovem tentando cobrar nova falta. Mandou voltar. Francisco autoriza. Bola no chão. Vai o 11. O 11 já tem gol na partida. Vai tentar direto. Cruza. Manda lá para a Avenida Presidente Kennedy, tiro de meta. Vai acabar, vai pedir a bola ao árbitro. Acabou! Fim de papo. Força Jovem vence por 3-1. Não temos o primeiro gol do Força Jovem. Não temos o segundo do Força Jovem. Temos o terceiro. E não temos o gol o gol que abriu para cá a favor do Revelação. Cumprimenta-se os jogadores. A torcida faz a festa. A torcida faz a festa, o terceiro gol foi filmado. Vamos ver se a gente pega a palavra de alguns jogadores. Trio de arbitragem já se recolhendo. Rony, Francisco, Rony e Anderson. E o mesário. Boa noite, como é seu nome e número da sua camisa? Eu sou Manuel. Antônio Manuel? Sim, número da minha camisa 2. Você que fez o gol ou foi outro? Não, foi outro. Foi outro, né? Faça sua avaliação rapidamente da partida. Vocês chegaram a abrir vantagem no marcador e permitir a virada. Vocês tiram alguma lição e alguma variação dessa partida? Não. O jogo até que foi pegado, foi muito bom. Mas no decorrer do tempo o time foi decorrendo, mas foi um jogo muito assim... Bem, jogou bem, os dois times jogaram bem. E iremos aí treinar muito para poder ganhar o próximo jogo dia de semana na tabela. Aí no final o adversário teve o goleiro expulso, podia até ter aproveitado para engrossar um pouquinho o jogo, mas não deu tempo. Não, chutei a bola ali, a falta, bati a falta. Que a bola bati a falta e pegou no travessão. Isso. Botei o pai pro gol, mas acabou pegando o travessão. Deu rebote. Tive muita chance também tiveram muita chance. Mas é isso, eu treinar bastante para poder ganhar os 3 pontos do próximo jogo. Obrigado, Antônio Manuel, parabéns. Próxima rodada a gente se encontra. Jogue. Boa noite, como é seu nome? Jean Carlos. Jean Carlos, camisa número 15, é isso? É. Avaliação da partida. Placar desvantajoso pra vocês, né? É. Placar desvantajoso pra vocês. Era pra fazer gol ali, mas o juiz tava enrolando muito, entendeu?
Aí se eu proceder isso aí não vai dar certo não. Aí próximo jogo, tem que botar meu parceiro de sequência pra apitar isso aqui, ó. Esse juiz tava comprado, ó. Obrigado. Você, boa noite, você é o camisa 11, seu nome? Sim, Diogo Henrique. Você fez um dos gols, né? Fiz dois, deixei dois aí. Deixou dois, né? A avaliação da partida e os gols, né? Os gols, né? Mais dois pra conta e mais três pontos pro Força Jovem. Graças a Deus nós conseguimos sacar a vitória aí. Cheguei em frente aí demais. Agora é continuar ou brigar na liderança e seguir rumo à semifinal. Quem sabe uma decisão, né? Chegar na final aí. Deus quiser trazer o título pra cá. Obrigado, como é seu nome? Diogo Henrique. Diogo Henrique, parabéns, dois gols. Boa sorte. Agora vamos pegar o Juan. Foi você que no momento que o goleiro de vocês foi expulso, você foi para o gol, né? Sim, eu jogo todas as posições aqui, pai. Polivalente, Coringão. Avalia aí a partida, vitória de virada por 3-1 de vocês sobre o Revelação, né? Sim, foi muito bom, nós fizemos um bom jogo. No primeiro tempo nós fizemos, né? Mas no segundo tempo nós queríamos avançar ali, fazer dois gols, um gol, três. E fomos felizes, fui feliz também fora de... No caso, vocês demonstraram muito espírito para reagir na partida, chegar a cruzar o intervalo em desvantagem. Aí no segundo tempo vocês se soltaram mais, fez um, fez dois, fez três e mataram o jogo. Sim. Já fui pro gol ali, o meu goleiro aí foi uma bobeira, o time tava ganhando. Ah, sim. Mas é isso, assim. É Juan seu nome, né? Sim. Boa sorte, parabéns pela vitória e rumo à classificação, né? Obrigado. Campeão. 3-1. Vamos fazer a nossa... 3-1. 3-1. Vamos fazer a nossa variação com Odis Santana. 3-1, Força Jovem. 3-1. Primeiro jogo foi. Foi 3-0, Ininga. A variação da duas. No Barreirinha. A variação final, Odis Santana, das duas partidas. Tivemos problemas com a filmagem, técnicos, infelizmente. Você aconteceu com a sua maquininha também. Mas e o balanço, né? Balanço final. Foi um grande jogo, uma grande partida. Primeiro jogo, o Ininga venceu de 3-0 o time do Barreirinha. Tá? O Barreirinha com um jogador a menos na partida. Jogando com mais volume de jogo, jogando melhor. Mas o Ininga aproveitou as oportunidades. E o detalhe também, né? Conseguiu fazer os três gols aí com a vitória, somando três pontos aí aqui na Anitta Ferraz. E o segundo jogo, grande jogo também, foi Revelação e Força Jovem. E o Força Jovem ganhou de 3-1 de virada aí contra o time do Revelação. Uma grande partida, um grande jogo. E esperamos aí, assim, todos os sábados aqui na Anitta Ferraz, grandes jogos aqui. E esperamos ver aí uma grande festa aí da torcida e um bonito jogo em campo dos atletas. E a torcida hoje correspondeu, né? A torcida correspondeu, foi um jogo muito pegado, um jogo laicar. Torcidas vibrantes. Muito bonito jogo. E é isso aí, a Lift é assim, é sempre apoiando o esporte de base aqui em Teresina. Estamos na Anitta Ferraz e no domingo estamos no Almeidão do DC1. E amanhã temos Almeidão, amanhã, dois jogos. Almeidão, rodada dupla, vai ser um grande jogo, quero convidar a todos a partir das 3:30 da tarde lá no Almeidão. Nesse sol bonito de Teresina aí, todo mundo sendo convidado a chegar mais cedo no Almeidão. Nessa lua. Rodada aí, espetacular. Nessa lua, né? Essa lua maravilhosa. É, só que no segundo jogo já não tem mais lua. É, tá bem mais frio. Um abraço, obrigado Jorge por tudo, que Deus continue te abençoando. Obrigado, igualmente. Obrigado ainda pelo seu trabalho. Mesmo com problema técnico, só no segundo jogo, primeiro deu tudo ok. Deu tudo certo. E ainda peguei o terceiro gol do Força Jovem. Ainda peguei o terceiro gol. Um gol que matou. Você, é, pois é. Eu só chamo o gol, comigo não tem jogo ruim. Um abraço, Deus te abençoe. Dá lá um abraço na Carol Santana, José Wellington, nossos presidentes. Sua família, só tá aqui o Odivan, Letícia que fez aniversário, né? Isso, ontem Letícia. Osmar, todo mundo. Um abraço. E o papai e a mamãe lá. Exatamente. Também. Um abraço. E aqui nós vamos encerrar nossa grande jornada esportiva. Eu sou Jorge Luiz, siga-me no meu canal no YouTube. Boa noite, torcida pioense. Amanhã é no Complexo Esportivo do Almeidão. Fique com as últimas imagens.